No vídeo de hoje nós vamos falar sobre facetas dentárias. No mês de abril, a Clínica do Trabalhador vai dedicar um mês inteiro, 30 dias consecutivos, falando sobre esse assunto, trazendo dicas, trazendo informações e respondendo às principais dúvidas dos pacientes. E hoje aqui nesse vídeo eu já quero trazer aqui três dúvidas relacionadas a esse tema. A primeira é: o que são facetas dentárias? Para que servem as facetas dentárias e quanto tempo demora para se colocar uma faceta dentária. Então vamos lá. O que são facetas dentárias? Facetas dentárias é uma fina camada que é colada na parte anterior do dente. Ela pode ser tanto de resina como também de material cerâmico, que manda para o laboratório devolve para o dentista para colar na parte da frente dos dentes. Tá? Para que ela serve? A faceta, ela tem, além do componente estético, ela serve também para outros problemas que acabam aparecendo frequentemente no consultório, como dentes amarelados, dentes manchados, dentes quebrados, dentes lascados ou até mesmo espaço entre um dente e outro. Tudo isso pode ser resolvido com as facetas dentárias, sejam de resina ou de cerâmica. E quantos dias demoram esse tratamento, doutor? Bom, o tratamento ele pode durar um único dia. No caso, se você for fazer uma faceta de resina, é feita uma avaliação e ali você, tendo a indicação para essa faceta, ela é feita no mesmo dia, manualmente, com um trabalho 100% artesanal. Ou então, no seu caso, se você escolher as facetas cerâmicas, é feito antes um preparo na frente do dente ali do paciente, um mínimo desgaste. Quando precisa, quando necessário. Depois é feita uma moldagem, é mandado para o laboratório. Depois de algumas semanas, o laboratório devolve essas facetas para o dentista colar nos dentes dos pacientes. Pessoal, só um minutinho, eu estou interrompendo aqui o vídeo de vocês, mas por um bom motivo. Eu quero apresentar para vocês essa novidade, a escova Ultrasonic. É uma escova tecnológica inteligente, diferente de todas as escovas elétricas, principalmente que você já viu no mercado. Eu não traria aqui no canal, não recomendaria se realmente não fosse excelente. Essa escova, ela é indicada tanto para pacientes de prótese, como também para pacientes de implantes, facetas e para você também que tem gengivas sensíveis, pois ela é uma escova inteligente e não vai machucar a tua gengiva. Ela tem uma tecnologia ultrassônica, igual aqueles aparelhos que nós dentistas utilizamos lá no consultório para fazer a sua limpeza, para remoção de tártaro. Ela dispõe dessa tecnologia. É uma novidade no mercado e eu trouxe aqui em primeira mão para vocês. É uma parceria do meu canal com a Zedente, mas não fica só aí não. Eu consegui da Azedente um desconto de 15% para você adquirir hoje essa escova. Então vai lá no site da Azedente e digite o cupom DOUTOR15 e você vai ter diretamente 15% de desconto, ok? Eu vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo e também fixado no primeiro comentário, se você quiser conhecer um pouco mais sobre essa nova tecnologia. Se você tiver mais alguma dúvida sobre esse tema, deixa aqui nos comentários, tá? E se você quiser saber um pouco mais também sobre a campanha, o mês das facetas na Clínica do Trabalhador, deixa seu número aqui abaixo. Até o próximo vídeo.